Fala aí, pessoal do Cifra Club, eu sou o Naldon e agora você vai aprender comigo o sucesso da banda Alabama Shakes, Don't Whine and Fight. Bom, tecnicamente a linha de baixo é de nível intermediário e requer bom gosto para execução, feeling para pequenas pontes e maturidade para saber tocar para a banda. Acima de tudo, respeitar a música e suas nuances, ok? Vale lembrar que para essa música eu utilizo só o captador da frente, ok? O objetivo é chegar mais próximo do timbre original. Ah, e tem outra coisa também. Para essa música, a gente vai dropar todas as cordas também meio tom abaixo. Bora conferir comigo a afinação junto ao afinador do Cifra Club? Olha só. Então, a primeira corda, que é a corda Sol, vai virar Fá sustenido. A segunda corda Ré vai virar agora Dó sustenido. A terceira corda, que é a corda Lá, vai virar Sol sustenido. E a corda Mi, o Mizão, vai virar Ré sustenido. Então, a música começa só com um riff e assinatura muito massa. Na sequência, o baixo entra dando sustentação para a banda. E já para a primeira parte, temos a mistura de duas guitarras desenvolvendo o riff e assinatura. Escutar o baixo no meio disso pode parecer complicado, mas pesquisando bem as performances da banda ao vivo, dá pra sacar o papel que ele faz, que é muito legal, ok? Fique atento. E vale lembrar também que para o primeiro refrão, a linha segue firme com algumas frases bem legais, aliás, de muito bom gosto. Bora sacar tudo?
Então, essa foi a parte 1 que eu acabei de tocar. Fique atento à pequena levada que rola no final desse trecho. Eu vou tocar ela mais uma vez, sem metrônomo, bem lento, para te ajudar, ok? Olha só. Ok? Fique atento ao dedilhado, que vai lhe ajudar muito. Vamos então para a primeira parte. A primeira parte, a parte 1 na música, você deve tocar 4 vezes. Eu vou tocar só 2 vezes, ok? Olha só como é que fica. Para esse trecho, fique atento ao pull-off, ok? Pull-off é quase a mesma coisa que o hammer-on, porém ao contrário. Vale lembrar que para tirar um bom pull-off, você deve fazer aquela puxadinha com o dedo 3, ó. Mais uma vez, bem devagar. Ok? Vamos então agora para o primeiro refrão. Bom, para a segunda parte, a linha de baixo segue igual à primeira parte que eu já ensinei, ok? Para o segundo refrão, a linha segue parecida, mas sofre algumas alterações. Para o solo de guitarra, a linha segue firme com pequenas inserções de levadas. E para o terceiro e último refrão, a linha segue mais atuante, repetindo algumas levadas e dando mais vida ao último refrão. Bora sacar as tabs? Então, pessoal, essa foi a videoaula da banda Alabama Shakes.
Don't Whine Fight. Uma linha de baixo bem legal para praticar e desembolar algumas frases bem marotas. Se você tiver dúvidas, posta aqui embaixo seu comentário que a gente responde. No mais, eu vou ficando por aqui. Abração, Naldon. Bons estudos, se joga aí. E até a próxima.